Aloísio de Andrade Faria apresenta Leilão AF Fortaleza. 25 de julho, segunda, 21 horas, no Transamérica Expo Center, São Paulo. O melhor da raça árabe em 58 lotes selecionadíssimos. Um evento repleto de seriedade, tradição, qualidade e muita raça. Transmissão ao vivo pelo Terra Viva. Realização Leilo Norte. Leilão AF Fortaleza. Cadastro e lances 11-2827-0300.